Com as pessoas vivendo cada vez mais e a taxa de natalidade caindo, ou seja, o número de filhos que cada mulher tem tido sendo cada vez menor ao longo do tempo, a idade média da população no Brasil e em todos os países do mundo vem crescendo e, principalmente, a quantidade de idosos é cada vez maior. Na China, por exemplo, existem hoje mais de 260 milhões de pessoas com mais do que 60 anos. É mais do que toda a população brasileira. Em resposta a isso, o governo chinês passou uma medida que até 2025 todas as cidades chinesas terão que ter pelo menos uma universidade para idosos. Uma instituição de ensino voltada exclusivamente para ensinar os idosos. A lógica é que nós vamos viver cada vez mais e, por outro lado, nós vamos ter necessidade de não apenas estarmos aptos a vivermos num mundo onde a tecnologia muda cada vez mais rápido, mas inclusive nos mantermos produtivos por mais tempo. O governo chinês já tem uma forma de fazer isso acontecer. É importante no Brasil e no resto do mundo a gente pensar com muito carinho nessa questão, porque esse vai ser um desafio para todos nós. E talvez esse caminho de reeducação no sistema público, no sistema oficial, seja parte da solução. Eu não acho que é o único. Eu acho que todos nós, individualmente, temos que nos responsabilizar conseguirmos nos manter não só produtivos, mas mais do que isso, com uma capacidade de viver e conviver nesse mundo novo, o que significa que a gente vai ter que continuar aprendendo por muito mais tempo. Bom, vale a pena a gente conferir todas as formas de soluções que sejam buscadas, porque vai ser uma questão cada vez mais importante.